grupo de estudos, né, feito pelo especificamente pelo Gleida e pelo Cleiton, né. Muito obrigada, por serem mais do que uma parceria na parte da escrita de divulgação dos nossos textos, né, tanto na questão de textos específicos das nossas áreas de estudo, mas também da parte de metodologia, que é um projeto que a gente vem desenvolvendo, né, no Centro de Estudos Acadêmicos, eu e a Olivia, né. Então, muito obrigada por essa confiança, muito obrigada aos alunos por estarem aqui presentes, nos prestigiando, querendo entender um pouco mais de como é que constrói um artigo, de como funciona a metodologia em si, que a gente sabe que é algo que muitas vezes assusta alguns alunos diante da ausência, né, de uma formação específica nesse sentido. Aqui a gente hoje vai falar um pouco mais da metodologia científica em geral, né, do que especificamente a jurídica. Em alguns pontos a gente vai entender para a questão jurídica, porque é a nossa área de formação, mas a gente vai tentar abranger de uma maneira geral, porque a gente sabe que pode ser que aqui existam pessoas de outros ramos que não seja só o direito, ou então pessoas que queiram trabalhar com outros ramos que não o direito, né, ou que tenham duas formações. Então a gente vai tentar seguir mais ou menos esse viés. Tanto eu quanto a Olivia vamos fazer uma pequena apresentação sobre a gente. Eu vou começar fazendo a minha e vou passar a palavra para a Olivia, para que depois a gente comece com o conteúdo de fato, tá certo? A gente só consegui passar aqui. Não sei se vocês conseguem ver os slides certinho, porque eu estou só com a tela do slide. Então, se acontecer alguma questão, algum problema, por favor, avisem no chat. Eu vou tentar ficar de olho aqui ao lado também, e a Olivia também vai ficar de olho para poder visualizar, tá bem? Eu me chamo Márcia Trivelato, né, assim como o Gleider me apresentou anteriormente. Eu e a Olivia somos cofundadoras do Centro de Estudos Acadêmicos, que tem como um dos principais objetivos levar a metodologia para os alunos, né, para aqueles alunos que estão em fase final de escrita do TCC, que estão querendo desenvolver um artigo, ou que estão programando escrever um projeto de pesquisa para entrar num processo seletivo, fazer um processo seletivo de mestrado, de doutorado, ou até mesmo para aqueles alunos que já estão no programa de pós-graduação lato sensu ou stricto sensu, né, e que desejam melhorar a sua forma de escrever, a sua forma de desenvolver um projeto, né? Então, a gente faz esse tipo de mentoria. A gente também faz leituras de textos para colocar alguns comentários ao lado, né? Dicas de como aprofundar o texto, de como melhorar a bibliografia. E também fazemos revisões de texto final, né? Aquelas revisões que são mais voltadas para ABNT, ortografia, pontuação, coesão, coerência, que geralmente são voltadas mais para a parte final do TCC, da dissertação ou de uma tese. Além disso, né, inclusive, eu e a Olivia, né, desenvolvemos essas habilidades, né, para ajudar esses alunos que precisam desse tipo de ajuda através da pós-graduação. Eu sou aluna atualmente do doutorado na UFMG, estou no meu último ano. No próximo ano estarei defendendo a minha tese, que diz respeito à questão de desenvolvimento sustentável e de migrantes internacionais em situação de vulnerabilidade. Então, eu trabalho nesses dois ramos, né? No meu mestrado, trabalhei um pouco mais voltado para a parte de refugiados. Eu trabalho, então, especificamente com a área de direito internacional privado, e sou mestra em direito internacional também pela Universidade Federal de Sergipe, onde, como eu já falei anteriormente, eu trabalhei especificamente com refugiados, sobre o complexo de refugiados em Dadaab, para saber se ali existia um caráter de exceção em estado de permanência. Inclusive, a minha dissertação, ela virou um livro, né, que foi publicado pela Dialética aqui em Belo Horizonte. Então, quem tiver interesse sobre o tema, fique à vontade para trocar uma ideia comigo, quem sabe no futuro. A gente vai disponibilizar ao final os e-mails, né? Então, fiquem à vontade para esse caminho de comunicação. Além disso, eu sou pesquisadora no Centro de Estudos Jurídicos Transnacionais e Comparados, aqui na UFMG, junto com o meu orientador, e sou integrante também do Brazilian Peace Watch, que é um centro de observação do direito internacional privado perante a comunidade. Por exemplo, nesse momento, inclusive, eu tenho escrito muito sobre a invasão na Ucrânia, principalmente com relação à perspectiva
perspectiva dos migrantes, dos refugiados, e tenho apresentado muitos desses textos lá no Magis. Então, caso vocês queiram conhecer um pouquinho mais sobre o meu recorte de pesquisa enquanto pós-graduanda, vocês podem encontrar um pouquinho mais sobre o tema lá no portal. Além disso, né, como estava falando, sou colunista do portal, é uma colunista mensal, e agora eu vou passar a palavra para a Olívia. Bom dia, pessoal. Eu faço um pouco das palavras da Márcia, as minhas palavras. Sou muito grata pela oportunidade de vir falar com vocês. Eu acho que expandir a metodologia é muito importante, até porque a gente sabe como as palavras do Gleider. É muito difícil estudar a metodologia dentro das graduações, né? Como Márcia disse, eu sou cofundadora também, junto com ela, do Centro de Estudos Acadêmicos, né? Hoje o nosso objetivo é trazer o máximo possível da metodologia para pessoas interessadas para dentro da academia, assim como fazer revisões, auxiliar, estudar junto, ensinar a quem interesse, né? Sou mestranda, sou advogada. Hoje a minha área de estudos é o direito constitucional na academia, né? Então, assim, eu trabalho um pouco das relações raciais no Brasil, mas eu trabalho também em outras áreas, além da constitucional. Então, na advocacia, eu trabalho muito do ambiental também, do trabalhista. Então, eu sou aberta a várias discussões, mas eu levo muito também da racialidade para as minhas relações de trabalho e de estudo. Então, acho que a gente já pode começar, né? Pode passar, Márcia. Vamos lá. O que precisamos saber sobre os artigos? Bom, os artigos científicos, o primeiro ponto que a gente precisa destacar é que eles precisam ter embasamento científico. Parece óbvio, mas não é. Quando a gente fala sobre isso, né, a primeira dúvida, eu falo até por experiência própria, a primeira dúvida que eu tive quando eu fui escrever um artigo científico é se eu podia colocar um viés opinativo. E foi muito engraçado isso, na minha experiência, porque eu fiquei com medo, de colocar muito a opinião dos outros no artigo que era meu. E o que que isso quer dizer? O artigo científico, ele precisa ter um viés de pesquisa, ele precisa ter, um embasamento científico. Precisa ter essa palavra embasamento, é justamente ser constituído por pesquisas mais complexas. O que isso quer dizer? Você vai ter fundamento científico com base naquilo que você se propõe a escrever, né? Então, um artigo científico nada mais é do que uma, digamos, diferente das dissertações e teses que a gente se propõe na pós-graduação, stricto sensu, né? Existe a diferença entre lato sensu e stricto sensu, tá, pessoal? Que a pós-graduação, lato sensu, são as pós-graduações convencionais, aquelas que a gente faz direcionada para as áreas, por exemplo, pós-graduação em direito do trabalho, em direito civil. As stricto sensu são aquelas que a gente faz mestrado e doutorado. Geralmente, elas são pós-graduações direcionadas para a pesquisa acadêmica, diferente da pós-graduação, que é para a atuação, da lato sensu, que é para a graduação. Então, assim, existe a diferença quando a gente faz uma dissertação, uma tese, uma monografia e um artigo. Um artigo, geralmente, deixa eu ver, está melhorando? Está melhor? Vocês conseguem me ouvir? Sim, consigo te ouvir melhor, Lívia. Ah, então tá bom. O artigo científico, ele tende a ser uma pesquisa menor, mas não deixa de ter o caráter de pesquisa, né? A finalidade dele é especificar
aquele viés que você se propõe a descrever, a dissertar em menores páginas, né, de acordo com os editais, ou até mesmo o viés que você está procurando, não necessariamente de um edital, ou um grupo de estudos, talvez elevar aquilo que vocês se propuseram, igual aqui é o que eu acredito que seja o interesse de vocês, o grupo de estudos, né, elevar o conhecimento e tudo aquilo que vocês estudaram durante um semestre através de um artigo. Então, assim, vocês estão me ouvindo, gente? Para mim. É porque pareceu para mim que eu fui mutada aqui, mas como iniciar pesquisas para artigos, né? O início é justamente ler, o início é justamente expandir o seu conhecimento e as suas áreas de interesse, né? É necessário que vocês se atenham às regras dos editais que vocês querem propor aquele artigo. Não necessariamente vão ser editais. Quando eu coloco aqui no slide, são regras de editais, é porque existe a forma de publicação de artigos científicos. Esses artigos, eles podem ser colocados em revistas científicas, eles podem ser publicados em livros, eles podem ser publicados em sites, e cada um tem as suas regras. E necessariamente, cada um vai ter um edital para isso, para adequação. Então, é necessário se ater para isso. Pode passar, Márcia. Então, né, como a Olivia falou, a gente, quando vai fazer um artigo, né, redigir sobre algum tema específico, em regra, ele nasce da curiosidade, né, de a gente entender melhor sobre um tema. E daí, esse entendimento melhor sobre o tema, ele precisa ser muito bem recortado, né, porque ele não é tão extenso quanto um TCC, ele não é tão extenso quanto uma dissertação ou quanto uma tese. Inclusive, peço desculpas que no início eu falei alguns nomes mais técnicos, né, agradeço, inclusive, a Olivia por ter lembrado a diferença entre as pós-graduação. E aqui, quando eu falo TCC, o TCC vale, em regra, né, para graduação e para pós-graduação no sentido lato sensu, como a Olivia falou, aquela pós-graduação de especialização especificamente, e quando eu falo da dissertação, é voltado para o mestrado e a tese voltado para o doutorado, tá? Então, em todos esses casos, a gente precisa de um recorte temático, mas um artigo mais especificamente, a gente precisa ainda de um recorte temático mais bem definido, porque o artigo é algo curto, geralmente ali dentro do direito, por exemplo, varia de 15 a 25 páginas, e em outras áreas, né, até às vezes menos páginas, por exemplo, na engenharia, eu sei que em regra é cerca de 10, 12 páginas no máximo, isso para eles é muito grande. Então, a depender da área onde esteja, aí é que o recorte temático tem que ser ainda mais afunilado. Então, para quem está começando, né, eu vou partir aqui do princípio de que nem todo mundo já sabe como fazer um artigo ou já fez um artigo. Então, vou partir bem do início mesmo, mas para quem está começando, a primeira ideia é pensar assim: qual é a matéria com a qual eu tenho mais afinidade? Dentro do, por exemplo, do direito, seria o direito internacional, seria o direito constitucional? Dentro dessa matéria, dessa disciplina propriamente dita, depois, quais são os temas que mais me interessam? Por exemplo, dentro do direito internacional, é a migração, é a parte de guerras, é a parte de paz, é a parte de convenções. Então, dentro do direito constitucional, por exemplo, é o recorte temático comum da Olívia, o recorte temático mais racial. O que é que se encaixa ali dentro daquela disciplina que você mais gosta? Porque é uma coisa interessante de se perceber e de se entender, é que não necessariamente porque a gente gosta de uma disciplina ou a gente sente afinidade com aquela disciplina, a gente vai sentir afinidade com todos os temas. Não. Às vezes a gente sente mais afinidade com o tema X, com o tema Y, ou então com dois, três, quatro temas. Como unir esses temas?
Então, é interessante a gente entender isso, entender que não necessariamente a gente vai se especializar em tudo dentro daquela matéria, não necessariamente a gente vai precisar abarcar o mundo daquela matéria. É, pelo contrário, quanto mais específico, mais força o seu artigo, o seu TCC ganha, mais título de especialista ele te dá. Né? E aí, por isso que, às vezes, quando a gente vê uma pessoa especialista em um tema muito definido, a gente pensa, poxa, vou fazer uma pergunta para ela sobre um outro tema, e às vezes ela fala, nossa, não, preciso pesquisar um pouco mais para poder entender e te responder, porque a especialidade dela, às vezes, é num outro tema, apesar de dentro da mesma disciplina, mas em uma outra temática, né? Além disso, da parte das matérias e dos temas de afinidade, é interessante entender que também a gente precisa procurar um tema que ele seja relevante. É, todos os temas vão ter dentro de si uma relevância, porém, a gente precisa trazer à tona e trazer a potencialidade dessa relevância. Por exemplo, vou dar mais uma vez aqui o exemplo de algo voltado para uma situação atual, né? A guerra na Ucrânia. A gente não estava escutando falar, há um tempo atrás sobre as invasões que haviam tido na Crimeia, as invasões que haviam tido ali, ao redor, né? Outras invasões na Ucrânia, pela Rússia. É, já tinham pessoas que não estavam estudando isso já fazia um tempo. Mas daí, quando voltou a existir a possibilidade, e aí por que as pessoas já não estavam estudando mais isso, né? Porque não era um tema mais tão atual. Era um tema passado que já existiam bibliografias suficientes, às vezes, sobre aquelas questões e que não interessavam para agora, não tinham uma relevância para aquele momento. Mas daí, quando a Rússia começou a ter ali, criar umas tensões com a Ucrânia, com a OTAN, e com o Ocidente de uma maneira em geral, esse tema voltou a ter uma relevância, uma atualidade. Então, estudar, invasões antigas voltou a ter uma certa relevância. Então, vocês conseguem entender o quanto dentro de cada tema existe uma relevância que pode, e uma atualidade, que pode, de alguma maneira, estar estagnada em algum nível, mas que em algum momento pode voltar a ter uma relevância mais latente. Então, quando a gente vai escolher um recorte temático, é interessante a gente não se ater simplesmente, por exemplo, a um histórico, né? Mas sim trazer ali, principalmente se for um tema mais passado, né? Trazer aquilo ali para a atualidade. Porque uma coisa que vocês vão perceber é que o pesquisador, né, seja ele um pesquisador na parte de artigos, na parte de uma pós-graduação, estrito senso, né, ele sempre vai trabalhar com a atualidade, porque a ideia de um pesquisador é justamente aplicar uma situação a outros fatos pré-existentes. Então, necessário sim trazer para a atualidade. E aí, como saber um pouco assim também sobre, e se o tema for muito atual, será que vai existir bibliografia sobre isso, bibliografia suficiente, robusta? Muito provavelmente sim. Pode ser que, de alguma maneira, ainda não existam bibliografias que falem especificamente sobre o seu tema, né? Mas se a gente for ali, procurando um pouquinho, vão existir bibliografias que são marginais, né? Mas e como pesquisar essas bibliografias, né? Eu acho que esse é um dos principais desafios, principalmente para quem está começando. Em regra, quem está começando no mundo da pesquisa, né? No mundo acadêmico, nesse viés, fica um pouco perdido. Isso já aconteceu comigo e falo aqui pela Olivia que já aconteceu com ela também, porque a gente compartilha muito nossas experiências em sala de aula, né? Então a gente acaba conhecendo a experiência uma da outra, né? E a gente se sentia perdido no início, é normal. Hoje eu estou num doutorado, tenho um pouco mais de capacidade de saber como fazer essa pesquisa. A Olivia está no mestrado, já entende um pouco melhor também. Mas no passado, enquanto a gente estava na graduação, na pós-graduação, lato senso, né, de especialização, a gente também tinha essa dúvida. E aí eu trouxe aqui, escrevi aqui alguns sites. Se vocês quiserem anotar, ou então se precisarem depois que eu repasse para vocês, também fiquem à vontade para pedir, até os próprios links, né? Mas tem o site da CAPES. O site da CAPES é um site específico de produções
que a CAPES auxiliou a desenvolver, através de uma pesquisa que foi financiada pela CAPES, ou por chamadas que foram feitas pela CAPES. Tem os repositórios, eles são propriamente de universidades. Até onde eu sei, todas as universidades federais têm repositórios, né? É só você digitar repositórios UFMG, repositórios USP. Então, vocês vão encontrar lá material suficiente, né, para desenvolver a sua pesquisa, principalmente materiais de dissertação, de tese, que traz uma validade grande para os artigos. E existem algumas universidades particulares também que têm esses repositórios, mas não são todas. Então, vocês podem procurar, por exemplo, salvo engano, a PUC tem repositório, então é interessante vocês entrarem lá para dar uma olhada, porque a PUC é uma universidade privada, renomada, né? Então, ali vão ter bons trabalhos produzidos. Tem o Google Scholar, né? E o Google Scholar, ele veio para somar, né? Ali tem materiais muito importantes, e muito necessários para o desenvolvimento de um recorte temático, né? Temos o Cielo também, temos o Rai Online e o Peace Palace. O Rai Online, ele é geralmente vinculado às universidades, principalmente federais. Então, se você está numa universidade federal, em qualquer nível dela, graduação ou pós-graduação, aproveita. Pega o acesso do Rai Online. Geralmente, o acesso do Rai Online é o mesmo login e senha do seu acesso à universidade, assim como o CAPES também é esse tipo de acesso. E ali vocês vão encontrar uma infinidade de material. Já o Peace Palace é uma biblioteca internacional. Lá vocês vão encontrar uma gama de artigos e de livros, né, que são internacionais e que trazem uma internacionalização para o artigo, para a tese, para a dissertação, para os TCCs de vocês. Isso é bacana a nível de universidade, porque a internacionalização aumenta a nota que a sua universidade tem. Então, isso é bom para a universidade, é bom para vocês enquanto pesquisadores. Só que o Peace Palace, ele tem um valor anual cobrado, né? Então, às vezes é bom procurar saber com os orientadores de vocês, ou um professor que seja próximo, né, se eles têm esse acesso, porque muitos professores têm o acesso do Peace Palace, e daí eles podem te ensinar a utilizar, ou então vocês podem passar um artigo que vocês estejam precisando para que eles possam fazer a pesquisa por vocês lá nesse caminho. Antes de passar para o próximo, eu queria destacar também uma coisa que é bacana de falar. É bom sempre tomar muito cuidado com as leituras, né? Que isso pode acontecer. Quando a gente tem uma pesquisa e define as leituras, tem que ter cuidado com as leituras para que não se contradizam. Contradizem. Dificuldade agora com a conjugação do verbo, mas vocês entenderam. É porque existem vários autores que falam coisas diferentes sobre a temática. Então, é preciso ser criterioso. Contradigam. Obrigada, Tainá. Então, existem vários vieses diferentes que possam chegar em pontos que vão ser diferentes. Então, assim, na hora de escrever, isso pode gerar uma problemática. Então, é bom você ter um olhar criterioso na hora de escrever, na hora de escolher aonde que vocês vão pesquisar. Leiam bastante e definam os artigos que vocês vão usar como embasamento, porque isso pode acontecer. A primeiro momento, quando a gente está iniciando na carreira acadêmica, é difícil de entender. A gente sempre fala isso com os nossos alunos, porque é uma tendência que a gente tem. Quando a gente está iniciando, a gente tem dificuldade até com as palavras que a gente está lendo, e é normal isso acontecer. Então, assim, muitas vezes, não tenha medo de pesquisar, às vezes as palavras vão indicar uma coisa a primeiro momento, mas você vai pesquisar é outra. Então é bom de ler, pesquisar, joga no Google para saber qual que é o significado, vai no dicionário para saber, porque pode gerar um sentido contrário. Então, não tenha medo de passar horas lendo o artigo antes de escrever, porque para não gerar essa problemática na hora da escrita. Inclusive, amiga,
Desculpa, antes de você começar sobre o próximo tema, achei um debate interessante, e aí vou complementar um pouquinho mais até do que você falou, porque é muito importante, de fato, ter essa visão, né, que você trouxe, de ter um cuidado, né, para que os artigos que você está colocando ali, eles não se contradigam, e é interessante também observar o seguinte, que quando a Olivia fala isso, não quer dizer que dentro de um mesmo artigo não possam haver, não possa haver exposição de ideias diferentes. O que vocês precisam ter cuidado, como a Olivia estava falando, é justamente de, na hora de vocês apresentarem essas ideias, vocês deixarem claro que existe um ponto e existe um contraponto, né? E que esse ponto e esse contraponto, eles podem existir, tá tranquilo, né? Porque existem opiniões divergentes no mundo. Porém, é necessário que vocês deixem claro que ali é um ponto e um contraponto. E que vocês tentem, em regra, né, mostrar que esse ponto é a visão de vocês, é a visão que vocês compartilham, né? Não trazendo em primeira pessoa nem nada do tipo, mas vocês vão deixar. A gente vai mostrar aqui nos próximos slides, né? Como deixar clara a opinião de vocês através da palavra do outro, né? Então, é um ponto e um contraponto sempre se vocês forem usar ideias divergentes. Era isso, Olivia. É, o artigo ele sempre vai ter muito de vocês, né? Embora eu tenha dito que não vai ter 100%, porque vocês vão precisar de um embasamento científico, ele vai ter muito daquilo que vocês pensam através da palavra do outro. E aí é onde que vem a citação, é onde que vem fulano de tal, disse isso, dessa forma. Então, assim, existem formas de você expor o seu pensamento dentro do que você acredita e dentro das suas pesquisas. Mas já partindo para um outro ponto, que é o problema do artigo, né? O que que é o problema? É justamente a pergunta central que vai nortear todo o seu artigo. Por exemplo, se você quer pesquisar alguma coisa que circula através do exemplo, execução. A execução frustrada de não sei o quê. Você vai fazer uma pergunta sobre isso mesmo. Eu não consigo formular de cabeça, gente, eu peço desculpa por isso, mas vocês vão fazer uma pergunta mesmo dentro disso, para que vocês respondam dentro daquele artigo. Ela serve justamente para nortear o que que é, de que forma seu artigo vai se desenvolver. Então, assim, o problema, ele é exatamente. O norteador de toda a sua escrita e a forma como o desenvolvimento se dá. Então, assim, eu tendo a levar problema como uma das primeiras. Geralmente, em um artigo científico, não tem necessidade de você deixar a pergunta problema. A gente deixa a pergunta problema, geralmente num projeto de mestrado, num projeto de doutorado, porque é um requisito para se ter nos projetos. Um artigo não necessariamente vai estar a pergunta lá. Às vezes sim, às vezes não. Mas você pode deixar a ponto de responder durante, e esse problema vai te nortear para o resto. Então, assim. A partir do momento que você definir qual que é a problemática do seu artigo, você já vai ter a sua introdução. Da sua introdução, você já vai ter o seu ponto focal, o primeiro ponto, você já vai ter o desenvolvimento e vai desenvolver os tópicos até a sua conclusão. E assim, desenvolver o problema é o primeiro passo, por isso que eu coloco. Definir meu problema, e agora? Agora é escrever. Agora é colocar no papel tudo aquilo que você quer responder. Igual quando eu menciono o problema da execução, porque quando você tem um viés crítico sobre algum determinado ponto, você pode colocar aquilo de uma forma. De uma forma que você vai responder ali. Desculpa, gente, Olivia, seu áudio está. quase que é de manhã. Vocês não acham? Olivia? Voltou? Voltou. Vocês estão me ouvindo? Sim. É que está instável a internet.
Vocês não estão acostumados comigo ainda, que eu ia falar isso de manhã, eu fico um pouco mais lenta. Então, é que quando você tem o seu problema definido, você já vai ter um bom norte inicial para fazer todo o seu desenvolvimento da sua pesquisa ali. Então, teoricamente, o viés crítico que você precisa já vai estar ali. Quando você faz uma leitura e você identifica seus problemas dentro daquela leitura, você já tem muita coisa do seu perfil de pesquisador. Eu vejo como a identificação de problemas, uma das partes do perfil de pesquisador que eu mais admiro, porque a nossa capacidade de criticar determinados pontos, não é criticar no sentido de não criticar negativamente, mas é saber concordar ou discordar daquele ponto de forma construtiva. É saber que aquele ponto ali merece acréscimos ou merece outras observações. Esse é o ponto que eu falo de definição de problema. Então, assim, isso é uma qualidade do pesquisador. Quando você lê, você sabe que aquilo merece ser ampliado, que merece 10 laudas, sabe? Que merece ser desenvolvido. Então, quando a gente define o problema, é exatamente isso. Pode passar, Márcia. Só para acrescentar na questão do problema, e resumir aquilo que a Olivia estava trazendo aqui, né? O problema é justamente quando você lê sobre um tema, né? Sobre um recorte de relevante e atual, como a gente estava falando anteriormente, e dali você consegue resgatar um questionamento, por exemplo. E aí vou ajudar a Olivia com um exemplo que ela, realmente, quando a gente está falando, tentando exemplificar ao mesmo tempo, se torna um pouco mais complicado, né? Então, eu tive um tempinho para pensar em uma pergunta. Por exemplo, mais uma vez, com relação à questão da invasão da Ucrânia. Por que eu estou trazendo tanto a invasão da Ucrânia? Além de ser um tema atual, que eu acredito que vocês estão escutando falar, mesmo que não estejam lendo ativamente sobre, né? Mas que estão escutando falar de alguma maneira. Além disso, é fácil para mim, porque é um tema de estudo, né? Então, dentro ali da invasão da Ucrânia, eu já consegui enxergar logo. Invasão gera fluxo de pessoas para outros países. Como é que vai ficar o fluxo de pessoas, tanto de ucranianos quanto de não ucranianos, que residiam ali na Ucrânia como um todo? A Ucrânia é o segundo maior país da Europa, então vai ser um fluxo imenso. E aí, antes começaram a falar sobre 6, 7, 10, 6, 7 milhões, e agora já está em 10, 12. Então, eu já comecei a pensar: o que que vai ser feito para auxiliar esses futuros refugiados que vão precisar de uma assistência humanitária? Será que no país ali na Polônia, na Hungria, que são países mais próximos, eles vão desburocratizar o pedido de refúgio? Será que eles vão fazer isso pela quantidade de refugiados que estão chegando? Ou será que, pelo contrário, é agora, né, que vai começar a época de eleição, não só no Brasil, mas em outros países também, esses países vão começar a ressurgir alguns governos autoritários de extrema direita para poder afastar esses refugiados de lá? O que será que vai acontecer? Então, esse é um problema. A gente viu uma situação, a gente tem leituras, por enquanto, leituras só de notícias, né, e leituras mais antigas sobre o tema. E aí, o que é que vai acontecer baseado no passado? Porque a história, aqui envolve um pouco de história, né? A história pede que a gente olhe para o passado, pede para que a gente veja o que aconteceu quando tinha um fluxo grande de imigrantes, só que na época mais voltados para judeus, lá da Palestina para a Europa, né? E que teve uma ascensão de regimes fascistas, né? Então, o que que será que vai acontecer? Será que vão desburocratizar o pedido de refúgio, ou será que vão surgir governos de extrema direita? Então, esse é um problema que a gente consegue tirar de situações, tá? E aí, passando para a parte para o próximo tópico, né? E aí, lembrando para vocês que tudo que a gente está apresentando aqui, tanto eu e a Olivia, é um roteiro, é uma espécie de roteiro, né? Dentro de um artigo, como a Olivia falou, não necessariamente tudo que está aqui exposto precisa ser colocado, né? Se for para ser colocado em algum lugar, eu vou explicar isso mais para frente, vai ficar na parte da introdução. Porém, não necessariamente vai estar lá
exposto. Isso é mais exposto quando é um TCC, quando é uma dissertação e quando é uma tese, que a gente tem mais páginas ali para desenvolver. Mas esse, e tudo que a gente está trazendo aqui é um roteiro que vocês precisam passar antes de começar de fato escrever o artigo. Por quê? Porque sem esse roteiro, o artigo de vocês fica sem rumo, fica talvez até sem uma finalização. Então, primeiro a gente passa pela escolha do tema, pelo recorte do tema, pelo problema. Aí agora a gente vai entrar na parte da hipótese, que é um outro ponto importante. E aí, o que é uma hipótese? Se a gente pegar, independente de falando sobre metodologia ou não, se a gente pegar a palavra hipótese, a gente vai perceber que a hipótese significa uma sugestão, algo que a gente está imaginando que possa vir a acontecer, é algo provável de acontecer. Então, bem assim no, na metodologia. Na metodologia, a hipótese é uma sugestão, uma ideia que você tem sobre uma possível resposta ao seu problema. Por isso que ela vem logo depois do problema, né? Porque você faz a pergunta e, com base nas leituras que você já tem até então, né? Por isso que é tão importante selecionar as leituras, como até a Olivia falou antes, né? Saber quais leituras a gente está selecionando para a gente ter uma base melhor, formar a nossa opinião também, né? Ou então confirmar a nossa opinião, refutar a nossa opinião, o que quer que seja, né? Então, é uma resposta para aquele primeiro momento. Por exemplo, vou pegar mais uma vez o problema que eu criei para vocês, né? Que é o problema da invasão na Ucrânia. Com base naquela pergunta que eu fiz, de será que vai haver uma desburocratização, ou será que vai haver um surgimento de governos de extrema direita, né? Apesar de eu ser o tipo de pessoa que penso de uma maneira positiva, né, infelizmente eu não posso romantizar o direito internacional e as ações que já foram tomadas no passado pela própria Europa, né, que tem muitas vezes um quê de eurocentrismo, né, na maioria das ações. Então, a maior probabilidade do que possa acontecer é um restabelecimento de alguns governos de extrema-direita, e não uma desburocratização do pedido de refúgio. Então, essa seria a minha hipótese para o meu problema, sabe? Então, eu buscaria em fontes passadas, principalmente, voltadas para a Segunda Grande Guerra, né? Voltadas para a Primeira Grande Guerra, mostrando como tudo foi tomando forma na Europa naquela época, naquele período, e como tudo está tomando forma agora. Por quê? Porque a entrada nos países está sendo dificultada em algumas questões, principalmente para pessoas que são minorias, para mulheres, para negros, para pessoas de outras nacionalidades que não são da comunidade europeia, então, que são países de, como dizem, em desenvolvimento, né? Então, assim, a gente já consegue visualizar uma hipótese, e vocês veem que toda essa hipótese que eu estou trazendo aqui para vocês, ela é com base em leituras que eu já fiz ao longo da minha vida. Ela não vem, puramente de um machismo, né? Aquela questão assim, ah, eu acho que não. Com base nas minhas leituras, então, quando vocês forem construir uma hipótese, sempre com base nas leituras. Lógico que essas leituras elas vão convergir ou divergir daquilo que você pensa. E é aí onde entra sempre, né, já adiantando um pouquinho para vocês, é onde entra o posicionamento de vocês, né? Porque ali, de uma maneira implícita, de uma maneira sutil, né, porque a gente sempre vai utilizar a primeira pessoa do impessoal, ou seja, busca-se, verifica-se, analisa-se, e não, antigamente a gente usava muito nós, né? Hoje em dia isso já não é tão mais válido. E nem o eu, esse é que tem que manter distante mesmo, mas a gente vai conseguir, de maneira implícita, trazer ali o que é que a gente pensa, né? Com base nas leituras que a gente fez. E aí a hipótese, ela precisa justamente trazer uma correlação entre o tema, né? Você, na sua hipótese, vai mostrar ali a presença do seu tema, do recorte temático que você fez, é inevitável, do seu problema, porque ela vai trazer uma pergunta para o seu problema e da própria hipótese, né? Então, a hipótese é uma soma de tudo isso. E aí, o que é que a gente vai ter? Já vou adiantar um pouquinho para vocês, um pouco do final, né? Essa hipótese, ela, ao final da sua escrita, né? Você até, às vezes, a depender do nível do pesquisador, do tempo, na verdade, não é nem do nível, é do tempo que aquela pessoa está ali no mundo acadêmico da pesquisa, né? Ela consegue já identificar. Quando escreve a hipótese, já pensa assim, nossa,
ao final eu vou conseguir confirmar essa hipótese, ou então não, essa hipótese está meio duvidosa. Pode ser que no final ela seja assim refutada, ou seja, ela seja invalidada, né? E aí eu já quero trazer aqui para vocês que não tem problema vocês não conseguirem confirmar uma hipótese, né? Lógico que o que a gente quer enquanto pesquisador é que a nossa ideia, a hipótese que a gente sugeriu, que ela seja confirmada, né? Quer dizer, às vezes até não. Por exemplo, nessa hipótese que eu sugeri aqui, eu espero que ela não seja confirmada, né? Apesar de ser uma hipótese que eu estou traçando, mas eu espero que ela não seja confirmada, eu espero que ela seja refutada. E aí o que eu quero trazer para vocês é que quando a sua hipótese é refutada, não significa que o seu artigo perdeu força, ou que o seu TCC foi invalidado e que você vai ter que começar do zero. Não, pelo menos não nas ciências sociais aplicadas. Talvez nas ciências das partes da engenharia, por exemplo, na parte de odontologia, igual eu conversei uma vez com uma amiga que estava tentando fazer uma prótese diferente, não conseguiu. Pode ser que ali, né, para ela não seja tão legal porque ela não tem o um resultado final para apresentar de fato, né? Porém, ainda assim eu vejo como válido. Por quê? Porque está mostrando para outros pesquisadores que vierem no futuro, olha, eu tentei esse caminho, mas esse caminho não deu certo. Então, eu, se fosse você, não tentaria exatamente esse caminho de novo, a menos que você faça uns pequenos ajustes. Então, é mais ou menos isso que quando há um refutamento da hipótese, você quer dizer para o outro pesquisador que está além de sua pesquisa, olha, os dados mostravam, né, as ideias, as leituras que eu tinha feito, a análise do passado que eu tinha feito, junto com a análise atual, mostravam que ia por esse caminho, mas acabou indo por esse de cá, e está tudo bem, né? Não tem problema. Você ter sido refutado, tá? Isso não te faz menos pesquisador e não desmerece a sua pesquisa. Então, de uma forma confirmado ou refutado, há ali uma validação do seu trabalho, tá certo? Até complementando um pouco do que a Márcia fala, eu concordo plenamente. Eu até estava para comentar a respeito disso. Muito do que a gente fala aqui não é necessariamente a ordem ou uma obrigatoriedade de um artigo científico, porque um artigo científico ele não tem uma forma. Você pode pesquisar em qualquer lugar, vocês não vão achar uma forma. Ah, um artigo tem que ter isso. Ele tem geralmente as formas dos editais que o especificam. Mas o que a gente está falando aqui são os formatos de escrita científica. Isso vocês vão encontrar a forma, e geralmente o que a gente está passando são algumas coisas que vocês podem utilizar na introdução, que vão norteá-los para o restante da escrita. Por quê? Quando você traz a pergunta e logo depois a hipótese, que vai ser automaticamente, entre aspas, uma justificativa da pergunta. Vocês vão ter isso tudo na introdução e já vai nortear o restante do seu artigo, né? Então, assim, presume-se que vai ser um complemento, todo o desenvolvimento do seu artigo para exatamente aquilo que você quer tratar durante ele, né? Então, assim, a pesquisa científica, ela precisa seguir, ela precisa ter um segmento. Então, se vocês não fizerem dessa forma, pode ser que haja uma lacuna que vai precisar ser tratada durante o seu texto. E é aí que eu venho tratando um pouco dos objetivos. O que são os objetivos? Os objetivos gerais, existem os gerais e os específicos. O objetivo geral, ele precisa ser tratado de uma forma generalizando o que você quer. Né, em um pequeno parágrafo dentro daquele artigo, né? Qual que é seu objetivo com aquele artigo? Estudar tal coisa, né? E os específicos, eles vão tratar em frases curtas, né? Geralmente frase de uma, duas linhas, no máximo três, né? Isso é muito individual, tá, gente? Eu tô falando que é uma, duas, três linhas, mas é individual, porque eu já vi gente que faz até três linhas. Eu mesmo costumo fazer o máximo que eu posso dentro de várias possíveis objetivos, mas todos têm que começar com a adição de um verbo infinitivo, né? Que vai ser a indicação
de ação, ou seja, estudar, investigar, definir. Então, assim, o objetivo geral ele antecede o específico, né, com um parágrafozinho de 4, 5 linhas, e depois vai vir frases especificando cada coisa que você pretende fazer ali. Esse objetivo geral e específico, ele geralmente vai te nortear para cada parte do seu desenvolvimento. Exemplo, se você quer estudar, vamos supor, de que forma estudar como se desenvolveu o conflito entre a Rússia e a Ucrânia. Né, pegando já o gancho do exemplo da Márcia. E aí você precisa desenvolver um contexto histórico. E para isso você já vai pegar e fazer o contexto histórico, né, em um primeiro capítulo. Então, assim, precisa ser bem desenvolto, né? Você não vai fazer isso na sua pesquisa, mas eu acho que como aqui é um grupo de estudo e vocês estão, acredito eu, planejando escrever um artigo juntos, seria excelente se vocês fizessem o objetivo de vocês, porque assim vocês conseguem especificar e talvez até dividir. Não sei como que é a dinâmica, mas é uma sugestão, né, que eu estou dando agora. Façam os objetivos de vocês através da dinâmica que vocês pretendem fazer daqui para frente. Né? Quantos artigos que vocês estão lendo e estudando? Qual que é a finalidade de cada artigo que vocês estão estudando juntos? Para poder entender a que ponto vocês querem chegar juntos e o que que vocês querem escrever. Porque cada artigo vai ter uma finalidade. Vocês chegaram à conclusão de alguma coisa com cada artigo. Então, assim, talvez os objetivos. Já instruam vocês para que cada artigo, cada encontro, cada coisa que vocês fizeram juntos, cada reunião que vocês tiveram, já norteie para algum motivo de escrita, sabe? Então é muito importante ter os objetivos sempre muito alinhados, porque eles no final vão virar subtópicos. É engraçado falar assim, mas de fato eles viram, porque eu falo isso para quem pretende usar, inclusive, quem pretende cursar a pós-graduação estrito senso, né, mestrado e doutorado, porque de fato vai virar. Né? A gente sempre ensina isso para os nossos alunos, de que uma hora você vai ver que seus objetivos específicos vão acabar sendo seus capítulos da sua dissertação. E de fato são. Então, assim, isso cada objetivo é uma ação sua, que é analisar, investigar, estudar, trabalhar, que seja, mas que indique aquilo que você precisa fazer para que a sua pesquisa, o seu artigo, a sua tese, a sua dissertação esteja completa. Gente, eu acho que isso é muito interessante também, porque os objetivos específicos, não que o geral não seja importante, o geral muitas vezes ele é importante porque ele é justamente aquilo que você vai trabalhar de uma maneira geral, né? Onde você quer chegar. Muitas vezes, inclusive, a sua pergunta se transforma em um objetivo geral, você só transforma ela no modo de escrever, colocando um verbo, né? Transformando de pergunta para afirmação. E os objetivos específicos, né? Eles, de fato, como a Lívia falou, viram capítulos, né? Viram os capítulos. Tanto é que vocês podem ver em bancas, né? Que a pessoa que está na banca, ou o seu orientador, vai pegar os seus objetivos específicos e vai olhar com o seu índice. Por quê? Porque justamente o que está nos objetivos específicos precisa refletir o seu índice. E isso acontece também no artigo, né? Cada tópico de um artigo, né, veio de um objetivo específico. E aí, como eu e a Olivia sempre brincamos nas nossas aulas, né? Porque a gente se parece em muitos detalhes. Eu acho que, na verdade, a gente é mais complementar em muitos detalhes do que parecidas de fato, né? Mas tem um ponto do modo de escrita da gente que é totalmente diferente. E um deles é esse ponto dos objetivos específicos, como a Olivia falou. Ela gosta de colocar o máximo de detalhes, o máximo de objetivos específicos que ela conseguir, porque ela utiliza, né, ali naqueles objetivos específicos, tudo que ela vai utilizar, não só no capítulo, não só o objetivo específico daquele capítulo, um só para aquele capítulo, ela destrincha todos os objetivos específicos de um só capítulo. E de fato, às vezes um só capítulo tem três, quatro, cinco objetivos específicos. E a Olivia coloca todos.
Já eu sou um pouco mais sucinta. Eu escrevo o meu objetivo principal daquele capítulo, o meu objetivo específico principal. Ou seja, aquele capítulo eu quero tratar sobre a análise das legislações de desenvolvimento sustentável sobre os refugiados. Então, eu vou só escrever isso, não vou escrever os outros objetivos específicos que vão permear aquele capítulo. E está tudo certo, tanto de um jeito quanto do outro, está ok. A gente tem que encontrar nesse sentido o que é que se encaixa melhor para a gente, o que é que é melhor em forma de roteiro, né, para a gente. Se a gente precisa especificar cada detalhezinho, que seja que a gente coloque lá. Se a gente consegue se encontrar só com o detalhe principal, porque muitos detalhes às vezes podem atrapalhar, tranquilo também. Pode, isso é algo que é muito a critério do pesquisador. E aí, passando aqui para a próxima etapa, né, é estabelecendo a metodologia. E essa parte, eu sei que é uma parte que acaba que assusta algumas pessoas, né, porque a metodologia, eu não sei dizer em outras áreas fora do direito, né, mas dentro do direito, né, a metodologia, ela é uma área assustadora porque a gente não tem geralmente, né, aula de como de fato construir um artigo, de como de fato construir um TCC. Em regra, a gente fica muito preso a termos, né? É qualitativo, é quantitativo, é uma abordagem histórica, conceitual. O que que a gente está fazendo aqui além de se encaixar em compartimentos, né? Então, isso assusta às vezes um pouco a pessoa, e eu acho que é isso que às vezes também afasta um pouco o aluno, principalmente de graduação, da pesquisa, porque a pessoa pensa assim: nossa, eu vou ter que trabalhar com esse monte de caixinha que estão me colocando, sério? Eu não quero isso. E aí acaba que cria um susto ali, talvez um estranhamento. Então, o que eu quero trazer para vocês aqui, antes de tudo, eu não vou falar sobre caixinhas na metodologia, porque eu acho que a gente tem vários livros interessantes, né? E até no final a gente vai trazer uma indicação desses livros, que falam sobre essas caixinhas. E eu acho que essas caixinhas a gente consegue ir lá, dar uma lida, né? Lógico que a lida pode ainda assim complicar a nossa vida e a gente não entender tão bem, mas fiquem à vontade para poder buscar, talvez mandar uma mensagem para a gente para tirar uma dúvida. Hoje em dia a gente encontra também muitas leituras que simplificam os livros na internet, muitos artigos que falam sobre essas caixinhas, né? Mas eu quero trazer para vocês não só a metodologia em si, do que você tem que escrever ali, mas da metodologia do artigo como um todo, porque isso aqui que a gente está traçando, esse roteiro que a gente está apresentando para vocês, é de fato uma metodologia, porque nada, a metodologia nada mais é do que o modo como eu estou construindo o meu texto acadêmico, seja ele um artigo ou um trabalho final. Então, é o modo de construção. O que que eu utilizei? Como eu cheguei nesses resultados, sabe? Então, a gente, lógico, vai precisar da formalidade dessas caixinhas de quantitativo, qualitativo, histórico, conceitual e outros detalhes mais? Sim, vamos, porque infelizmente a academia também ainda se prende muito a essas formalidades. Só que na parte informal, que é o que eu chamo, né, da construção do artigo em si, de a gente observar o todo, né, é o mais importante, é ter a coesão ali daquele artigo. Fazer sentido o modo como a gente construiu, passar por cada etapa, porque se a gente não passa por essas etapas, pode ser que dê certo o artigo? Pode, mas pode ser também que ele fique ali parecendo que houve uma falha de comunicação enquanto ele estava sendo construído. Então, é interessante, a gente saber isso. E aí, na hora que a gente vai escrever sobre a metodologia em si, né, e aí por isso que eu chamo aqui, inclusive no slide, eu falo metodologia para além da obrigatoriedade, ou seja, para além da formalidade, né, da formalidade específica de cada área. Há uma metodologia jurídica, uma metodologia odontológica, uma metodologia da parte da engenharia, né? E aí, quando a gente vai escrever, voltando já agora para a parte da escrita sobre a metodologia, porque a gente precisa em algum momento enfrentar isso, né, em um texto acadêmico, a minha sugestão é sempre a seguinte: que a gente apresente de maneira breve as formalidades e, passadas as formalidades, que a gente ali se debruce a indicar como a gente construiu o restante. De, por exemplo, de onde surgiu essa bibliografia? A gente pegou de um site, a gente pegou
por exemplo, a gente fez uma pesquisa jurisprudencial dentro de um tribunal nacional ou internacional, e isso a gente fez dentro de um tribunal, como a gente chegou ali naquele caminho? Porque às vezes outras pessoas que estão lendo seu artigo não sabem como chegar ali, porque o especialista naquele tema, vocês sempre se lembram, o especialista naquele tema é você, naquele momento, no momento do seu artigo, no momento do seu texto acadêmico, o especialista é você. Por mais que você tenha outros especialistas a quem você tenha recorrido para escrever o seu texto, mas especificamente sobre a temática do seu texto, do modo como você fez, é você. Então, ninguém mais do que você sabe tudo aquilo que você colocou ali. Então, informa como você chegou. Ah, eu entrei no site do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, fui na parte de pesquisa de jurisprudência, lá eu digitei o termo direito internacional refugiado. Sei que isso não vai ter lá, mas fala os termos que você digitou ali, sabe? E indica aquilo que você, o modo como você fez. Ou então, por exemplo, fui no site de repositórios da Universidade Federal de Minas Gerais. Lá eu fiz uma pesquisa com base nos termos sustentabilidade, refugiado, selecionei que eu queria ali encontrar teses de doutorado. Então, especifica esse caminho, explica para o leitor onde você encontrou. Como você fez? Dá o passo a passo para ele, para que se ele for estudar algo nesse sentido, ele consiga também encontrar. E mais, isso evita também perguntas, por exemplo, às vezes é um artigo que você vai apresentar num congresso. Isso evita perguntas até da banca ali, né, que está te avaliando de, mas e isso aqui? Como foi que você encontrou? Não entendi muito bem como você chegou nessa pesquisa. Então, você já mostrou o caminho. E aí, importante também, um detalhe que eu sempre gosto de falar, é de indicar, por exemplo, quando eu fiz essa pesquisa, que eu coloquei esses termos, apareceram, sei lá, 200 resultados. E aí, para refinar um pouco mais a minha busca, tornar mais específica, eu adicionei um termo, ou então eu fiz um filtro, né? E aí reduziram, sei lá, para 10, 10 trabalhos. E aí, desses trabalhos, eu tirei dois, porque eles eram, de fato, especificamente aquilo que eu queria trabalhar, porque me chamaram a atenção pelo recorte temporal. Existem várias formas de você justificar. E aí, é importante que essa justificativa seja, de fato, aquilo que te moveu, né? E outro detalhe também é que, se a gente. Uma dica que eu sempre dou para os meus alunos, né? De quando você está construindo o seu artigo e está fazendo esse passo a passo, vai anotando, talvez num arquivo separado, se não quiser anotar no mesmo arquivo para não ficar confuso e desorganizado o arquivo que você está fazendo o seu artigo, o seu outro texto acadêmico, anota em um outro arquivo o passo a passo que você está fazendo. Por quê? Primeiro, porque a gente esquece, a memória da gente pode ser traiçoeira de vez em quando, o cansaço ao final de escrever um artigo ou um outro texto acadêmico pode acabar fazendo com que a gente esqueça. O tempo também, pode ser que a gente comece a escrever hoje, mas só publique daqui a um ano. Então, escreve em um outro artigo à parte, ou em um outro arquivo à parte, qual foi o passo a passo, porque aí depois você resume isso. No, na sua metodologia do seu texto, tá? Eu acho que essa é uma informação bem importante. Bom, já caminhando para quase o final, é mais recapitulando agora o que a gente já passou, né? A questão do desenvolvimento do texto, utilizar os meios com os quais a gente já trabalhou, né? Como início, introdução, o meio do texto, um fim conclusivo, um viés opinativo e um embasamento. O que isso quer dizer? O início do texto nada mais seria do que você utilizar, né, então, a questão da pergunta, tema, problema, a hipótese, os objetivos, talvez tratá-los como a introdução e o início do seu texto, né? Talvez dessa forma seria uma forma mais fácil de trabalhar o meio dele. Com mais citações, mais objetivos,
mais objetos, aliás, daquilo que vocês trabalharam ao longo do semestre, das discussões de vocês, né? Trazer um pouco mais do que a pesquisa científica de vocês trouxeram como resultados. Então, esse resultado é um importante meio que vocês vão trabalhar no artigo de vocês. Então, o fim conclusivo, ele vai trabalhar exatamente esse resultado de acordo com a opinião de vocês. O que isso quer dizer? O viés opinativo é justamente conforme o embasamento que vocês tiveram com as pesquisas, trazer a conclusão que vocês tiveram, né? Essa parte que eu trabalhei desde o início. Trazer o viés opinativo não é tipo assim, eu acho que, não é isso. É, também não é usar a primeira pessoa, é saber utilizar a argumentatividade que vocês aprenderam através do embasamento científico, né? É saber trazer aquilo de uma forma que vocês estudaram, né? Através da leitura, vocês já sabem como que se dá a linguagem, né? De um artigo científico. Então, é fazer as comparações, né? As opiniões de vocês através dos textos que vocês já leram. Fulano de tal especificou o quê, tal, tal, tal coisa, em 2000 e tanto, foi tal, tal pesquisa, foi, concluiu o quê. Então, assim, o viés opinativo é justamente a conclusão de vocês, de acordo com o que vocês estudaram, aquilo que vocês concordam, aquilo que vocês discutiram. Então, não tem muito segredo, né? Por mais que pareça complicado, vocês vão ver que depois de muita discussão, muita leitura, vocês já vão estar com a ponta da língua, vocês já vão ter decorado o que que tal autor falou, aonde que vai estar, vocês já vão estar sabendo de cor e salteado aquilo que ele já vai, que ele falou e de que forma que ele falou. Então, vocês já vão estar com a citação, o ano e a página, se bobear, na ponta da língua para já fazer certeiro, né? Então, o encaixar das coisas já vai estar no automático. Então, assim, o trabalho do pesquisador, no primeiro momento, parece muito difícil, né? O primeiro contato que a gente tem com a pesquisa, fica milhões de coisas passando na cabeça, a gente se sente até um pouco, meu Deus, e agora? Mas não é bem assim. A gente sabe que depois de muito treino, a gente acaba se tornando um trabalho muito no automático já, ler. É o principal dos exercícios. Sempre que alguém me pergunta, e aí, Olivia, como é que é ser pesquisadora na UFMG? As pessoas sempre frisam muito essa questão, como se fosse uma coisa do outro mundo, mas eu gosto muito de frisar que não é. É coisa de prática, sabe? Não existe um estigma por trás disso. É muita leitura. Eu tenho pilhas e pilhas de textos e assim, não estou falando que é fácil, não, gente, não entendam errado. É difícil ler, sim, tem dia que a gente está com a cabeça no mundo da lua, mas ler é o principal exercício, a gente aprende a ler muito pequeno e isso não deve ser perdido. Eu sei que a vida da gente é muito corrida, às vezes a gente está cansado, não vamos romantizar também que as cargas horárias, né, de trabalho também exigem que a gente faça pausas, mas, né, para acalmar e tal, mas ler não deve ser perdido ao longo do tempo. Então, assim, nem que seja uma leitura de 2 minutinhos, né, eu acho isso muito bacana, inclusive no Magis, no portal Magis, que traz essas notícias e vários viés jurídicos para a gente em leituras rápidas, não percam o hábito de ler, porque eu acho que isso no pesquisador é que faz a diferença na hora de escrever, porque uma palavrinha que você não conhece, que você reiteradas vezes lê, ela já faz parte do seu vocabulário, porque você vai ver tanto aquela palavra ali que ela vai acabar se tornando parte daquilo que você habitualmente já vai começar a escrever. Então, o primeiro exercício do pesquisador vai ser ler, vai ser fichar. Né, o fichamento é fazer aquelas marcaçõezinhas, né? Se alguém não sabe, eu uso muito manual ainda, né? Mas eu uso muito tecnológico também, que
PDF, Adobe, vai fazendo as marcações amarelas nas coisas, vai fichando, vai salvando em outros documentos, faz os seus fichamentos, com sempre lembre de fazer página, nome, data e principalmente a referência bibliográfica, para que isso não se perca na hora de você juntar no seu artigo. Inclusive, parece bobo a gente falar isso, mas, gente, esse tipo de coisa faz a diferença na hora de escrever o artigo, porque a gente já teve alunos, assim mesmo como eu já fiz isso, na hora de escrever o projeto, a pessoa deixa de colocar. Aí passa na dissertação, no processo, ou passa pelo. Ou o artigo é aprovado, e na hora de fazer a revisão, e agora? Cadê a citação? Não sabe mais onde que está. Então, são essas coisas que a gente tem que ficar atento na hora de escrever um artigo. Norma da BNT, também a Márcia daqui a pouco vai falar sobre ela. Então, assim, sempre se atentem com esse meio do seu artigo, porque é a hora de você trazer as pontualidades daquilo que você estudou. Então, o embasamento está justamente aí. O embasamento é o fichamento, o embasamento são os autores, o embasamento é a ciência. Então, nada de trazer o. Porque, assim, o seu trabalho, além do achismo, é saber de onde você está achando. Você achou de algum lugar, você não achou de sua cabeça sozinho. Então, embora eu esteja falando de uma forma bem, digamos, informal, né? É isso. Tem que ter um pouco de leveza, tem que ter leveza, mas ao mesmo tempo tem que ter ciência, né? Então eu gosto de frisar que o embasamento é o primeiro passo para toda e qualquer pesquisa científica. Eu vou puxar um pouquinho do gancho antes de falar sobre a construção dos elementos finais, né? Vou puxar um pouquinho do gancho do que a Olivia falou sobre a questão do embasamento, né? É certíssimo o que ela disse, porque muitas vezes a gente vai tirando as informações, vai colocando ali, construindo o texto, né? E às vezes a gente não fez um fichamento e aí a gente perde aquela ideia de onde estava e agora, tirei de um livro X, de um livro Y, porque vocês vão perceber uma coisa que vocês vão descobrir muito provavelmente no seu eu pesquisador, né? É que cada pessoa tem um jeito, né? Sempre dizem para a gente, recomendam, inclusive eu e a Olivia recomendamos, faça um fichamento. Nesse fichamento, coloque no cabeçalho já de onde você tirou, como se fosse uma referência bibliográfica, sobrenome, nome, local de onde foi retirado, ano, link, se tiver, enfim. Vá colocando tudo isso e embaixo faça o seu fichamento. Mas eu vou ser sincera com vocês. Eu não sou aquela história de faço o que eu digo, não faço o que eu faço, né? Eu não sou o tipo de pessoa que gosta de trabalhar com fichamentos. Isso complica a minha vida às vezes. Então, já vou adiantar para aquelas pessoas que se descobrirem como eu, que isso pode complicar a vida por dois motivos. Um, porque se você não for organizado o suficiente ou ainda tiver se descobrindo nesse sentido de organização, né, como aconteceu comigo já algumas vezes, você pode perder a página, pode perder a indicação bibliográfica. E também outro ponto que pode complicar é que se no futuro você quiser relembrar algo daquele artigo, às vezes fica difícil, porque você pode lembrar o que o artigo, o que o livro falou, mas você não vai lembrar dos detalhes específicos, sabe? Então, às vezes você vai precisar voltar para reler, ou então pelo menos ver os lugares que você grifou. Então, por que eu falo isso? Porque muitas vezes as pessoas falam fiche, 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 mas tem pessoas, assim como eu, que não conseguem fichar para depois escrever. Tem pessoas que às vezes funcionam melhor lendo e escrevendo, lendo e escrevendo. E aí você precisa atender o seu feeling de pesquisador e fazer da melhor maneira como for para você, como você render mais, como for mais, como você conseguir otimizar melhor o seu tempo, né? E eu sou, por exemplo, esse tipo de pessoa. Eu leio e escrevo junto. Aí o que é que eu faço para se no futuro eu precisar voltar para aquele livro, para aquele artigo, eu grifo as partes mais importantes, porque aí eu volto e vejo com as palavras do autor o que ele escreveu nos pontos que são mais importantes para mim.
E sempre que eu pego algo, citação direta ou citação indireta, que às vezes é um equívoco que os pesquisadores cometem, né? Eu já cometi isso, assim como a Olivia falou que ela já cometeu, eu já cometi isso também, de escrever um texto e acreditar que eu só precisava colocar a página quando a citação era direta. Mas, na verdade, quando a citação é indireta também, a gente também precisa colocar a página. Então, a gente precisa deixar lá, sempre escreveu, coloca a página. Fez um fichamento, tirou aquela ideia de algum lugar, coloca a página. Não deixa sem a página de jeito nenhum, pela questão de que é difícil de voltar, né? E porque muito provavelmente esse é um ponto que a banca sempre pega no pé de quem não coloca a página. É muito difícil quando existe uma banca que vê que você não colocou a página e não fala isso com você. É muito, muito, muito difícil. Então, essa é uma das maiores dicas na parte de revisar. E aí, já que eu já comecei de baixo para cima, né, vou falar sobre a importância da construção desses elementos finais, justamente começando pela parte de revisão, né? Quando vocês vão para os elementos finais, quando vocês vão revisar o texto, depois de ele estar totalmente pronto, a gente precisa observar dois fatores. A gente precisa observar a ABNT em si e a gente precisa observar as regras do edital. Antes de tudo, o ideal é que você olhe as regras do edital ou as regras do manual, caso seja um trabalho final de TCC, dissertação ou tese, o manual, caso exista. Por quê? Porque essas regras do edital ou do manual, elas são as regras primárias. É ela que você, em primeiro lugar, tem que atender. Se houver algo que ela não diga, você vai para a ABNT. Pode ser também que, às vezes, a regra do edital ou do manual diga assim: siga a ABNT. Então, aí você segue tudo a ABNT. Mas se ela não diz siga a ABNT, ela dá as próprias instruções dela, que em regra é o que acontece. Segue as instruções dela e o que faltar, você vai lá na ABNT e pesquisa. E aí eu tenho uma notícia triste, às vezes, para dar a vocês, né? Muitas vezes perguntam assim: certo, e onde eu consigo as regras da ABNT? É um problema muito difícil de ser resolvido, porque as regras da ABNT, elas estão disponíveis, né? Na internet, vocês conseguem acessar. O próprio PDF, né, no site da ABNT, da ISO, né, na verdade, vocês não encontram assim tão facilmente, gratuitamente, né, porque você precisa pagar pelo manual, mas vocês encontram, se vocês olharem qual é a norma mais atual sobre a citação, a ABNT, NR e o número mais atual, vocês vão encontrar de alguma maneira, em algum local, que traz essa regra atualizada para você. Só que às vezes isso pode ser algo cansativo. Por quê? Porque você precisa reunir, né, todas aquelas regras atualizadas e você já está cansado de escrever. Então, a minha sugestão, independente de vocês estarem escrevendo algo ou não, se vocês curtem fazer a ABNT, pega um dia, né, independente de estar em processo de escrita ou não, e junta todas essas regras em um local. Porque daí isso vai facilitar para vocês no futuro. E aí acompanha sempre as atualizações dessas regras, né? Porque é algo que acontece com frequência, a atualização de regras, principalmente na parte de referências bibliográficas. Então acompanha. Ou, né, outra forma de vocês conseguirem resolver essa questão da ABNT é procurar um profissional que trabalhe com a ABNT. Como eu falei lá no início, né? Esse é um dos objetivos do centro, justamente trabalhar com a ABNT, porque eu mesmo puxei a Olivia para gostar dessa parte da ABNT, né? Mas eu sempre tive muito interesse em entender como funcionava. Eu gostava de fazer a avaliação do meu próprio artigo, né? E agora a Olivia está desenvolvendo também um pouco mais esse lado. A gente junto no centro, né? Juntas no centro. Então, eu comecei de baixo para cima, como eu falei, né? Essa é uma das revisões que vocês fazem ao final para construir os elementos finais. E aí eu vou voltar para a ordem que eu tinha proposto aqui no slide, né? Quando vocês vão construir os elementos finais, né? Faz parte dos elementos finais a introdução, inclusive, porque depois de montado todo aquele roteirinho, né, que a gente apresentou aqui para vocês, o que vocês vão começar a fazer é desenvolver a parte do meio, né, que é a parte do desenvolvimento de fato, é a parte da escrita, dos argumentos, das leituras que vocês fizeram, né? E aí depois é que vocês vão voltar para a introdução. Por quê? Porque, como a Olivia bem apresentou, né, a introdução,
vão conter alguns elementos que às vezes só vão ser constituídos de questões ao final. Então, ali na introdução, a minha recomendação e a recomendação que eu vejo dos orientadores, né, de pós-graduação e de graduação, é que faça o seguinte modelo, né? Primeiro, faça uma breve contextualização, porque, em regra, aquilo que a gente está escrevendo surgiu de alguma coisa que a gente viu, de algum fato que a gente observou. Às vezes é um fato de uma notícia, às vezes é um fato pessoal, às vezes é um fato profissional, né? Então, tente encaixar aquilo em algo, no fato, né? Eu brinco dizendo que às vezes quando é um fato pessoal, às vezes ou a gente não quer compartilhar ou não é interessante compartilhar num texto acadêmico. Então, busca uma notícia sobre aquilo e coloca uma notícia para fazer uma contextualização de um fato, né? E aí, aqui mais uma vez, voltando para a invasão da Ucrânia. Pega uma notícia, talvez, se for construir um problema como aquele que eu apresentei aqui, da invasão da Ucrânia, que te fez pensar sobre aquele tema, sobre aquele problema, né? Sobre aquela hipótese. Então, coloca ela, em um parágrafo. Não precisa ser um parágrafo muito extenso, um parágrafo só. E daí, depois disso, vocês vão desenvolvendo essa contextualização, né? E vocês têm a opção de ou trabalhar ali apresentando o seu problema, sua hipótese e os seus objetivos, ou seu objetivo geral e os objetivos específicos, ou vocês podem, caso vocês não queiram apresentar o problema e a hipótese, já pular para os objetivos específicos, que aí seria a apresentação sucinta do que cada capítulo tem, dos principais pontos de cada capítulo, tá? E aí, depois da apresentação desses principais pontos de cada capítulo, uma metodologia em um ou dois parágrafos. E o que eu quero, o que eu trago como uma sugestão mais forte, vamos dizer assim, é justamente o fato de você construir uma contextualização, a pergunta, a hipótese, o objetivo geral, os objetivos específicos em forma de capítulos, né, de tópicos, se for um artigo, e a metodologia. Por quê? Porque aí você não precisa ficar enfeitando demais a sua introdução, você já tem ali todos os elementos, aí você vai se sentir feliz por ter construído um roteiro e estar utilizando esse roteiro, né? Porque, poxa, às vezes a gente pensa assim, pronto, depois que você já está habituado, né, enquanto pesquisador, a construir esses roteiros, tudo bem, se tornar algo mais mecânico, algo mais automatizado. Mas enquanto a gente está no início, a gente pensa, poxa, estou criando um roteiro que vai servir só para mim, ninguém nem vai ver, eu não vou nem apresentar isso, então apresenta na introdução, é bacana, eu gosto de quando eu leio um artigo, que eu vejo ali o caminho de fato que o autor quis traçar, isso traz mais, eu acho que torna mais visível, né? Eu não preciso ficar supondo, será que o autor quis apresentar esse problema aqui? Eu não preciso supor, já está ali. Então, eu tento fazer isso nos meus artigos, mas, mais uma vez, isso é algo de personalidade, né? De cada um enquanto pesquisador. E aí eu vou abrir um adendo aqui para falar algo que eu ainda não tinha falado antes com você, com vocês, e que eu me recordei agora, enquanto eu estava falando sobre construção de parágrafo. Vocês vão perceber que, enquanto pesquisador, vocês vão ler alguns parágrafos que são mais curtos, outros que são mais longos, e isso, às vezes, é um pouco da trajetória do pesquisador em si. O pesquisador, com o tempo, vai aumentando, pelo menos é o que eu percebo, né, o tamanho dos parágrafos. Não tem problema, pode ser um parágrafo longo, pode ser um parágrafo curto. A única questão que a gente fala, né, é que o parágrafo precisa trazer, né, ali uma mesma ideia nele, né? Então, se você está escrevendo um parágrafo muito longo, quando a ideia daquele parágrafo acabar, passa para o próximo. E uma outra questão que a gente fala também para parágrafos muito curtos é que não escrevam parágrafos com uma frase só. Por exemplo, só um ponto final, sem haver uma quebra no meio com outro ponto. No ponto de vista acadêmico, né, não é muito bem visto. Então, escreve duas frases, três frases, sabe? Escreve algo ali intermediário, escreve algo, cada frase por volta de três, quatro linhas. Pode ser que é cedo, pode ser que fique um pouco menor. Pode,
Acontece, não tem problema. Às vezes a gente até quer dar um impacto em uma frase, e aí a frase é curtinha, justamente para mostrar a força dela, né? Mas não esqueçam de não deixar uma frase única em um parágrafo. Isso não é muito, muito bem visto, de fato, na academia, tá? E aí, saindo desse adendo que eu fiz aqui, e aí voltando para o esqueminha aqui que eu trouxe para vocês. Outro ponto que vocês constroem no final são as considerações finais, né? E essas considerações finais, elas vão apresentar, né, um pouco, um resumo dos principais pontos que vocês viram, né, na construção do seu texto. E aí, uma vez, a minha orientadora de mestrado, a Flávia de Ávila, ela me deu uma dica muito importante, porque eu cheguei no final da minha dissertação e eu já estava cansada mentalmente e eu não conseguia pegar os principais pontos. Eu tive muita dificuldade para poder pegar ali os principais pontos e entender. Minha mente estava cansada. Depois de escrever um texto de cento e tantas páginas, eu já não conseguia produzir tão bem. E aí ela me deu a seguinte dica. Imagina que você está no mirante de uma cidade, um mirante alto, por exemplo. Não sei se aqui, eu acho que aqui deve ter outras pessoas de outras cidades que não seja Belo Horizonte, né? Mas vou dar o exemplo do mirante lá das Mangabeiras. Imagina que vocês estão lá no mirante que você consegue enxergar Belo Horizonte por inteiro. E aí vocês vão conseguir enxergar alguns pontos principais da cidade. Por exemplo, a Praça da Bandeira. Vocês vão conseguir, talvez, identificar o Mineirão, se tiver aceso, né? Então, vocês vão ver alguns principais pontos. Assim é a sua construção final das considerações finais. Você vai olhar para o seu texto de cima e os pontos que mais saltarem aos seus olhos, que você enxergar assim, nossa, isso é muito importante, isso é muito interessante, o leitor precisa entender isso, até porque existem leitores que não vão ler o seu texto todo, eles vão ler só a introdução e as considerações finais, para entender se ali aquele texto é de fato algo que eles querem trabalhar, ou então porque estão muito corridos e precisam ler só esses dois pontos, para entender sobre uma ideia. Então, eles precisam olhar e ver os principais pontos que você consegue destacar, assim, como gigantescos. Então, é mais ou menos essa a dica, né? E, além disso, vocês precisam, de alguma maneira, apresentar ou no primeiro parágrafo ou no último parágrafo das considerações finais, se a sua hipótese, ela foi confirmada ou se ela foi refutada, né? Indicando isso, vai ser ainda mais interessante para o leitor conseguir identificar, de fato, o que é que você conseguiu extrair daquelas suas discussões com outros autores, né? Então, isso é muito interessante. Você precisa também deixar explícito essa questão. E aí, por fim, né, tem a questão do retorno à metodologia. Como eu já estava explicando para vocês lá no início, né, sobre as regras do edital, a BNT, esses detalhes. O retorno à metodologia, ele é importante para vocês verificarem, porque, em primeiro lugar, né, aqui também vão ter dois tipos de pessoas escrevendo um texto. Existem aquelas pessoas que não se incomodam e escrevem o texto sem a formatação de ABNT, porque entendem que ao final vão fazer isso, que não querem ir ajustando a cada vez que for fazendo um tipo de detalhe novo, né? Ok, não tem problema nenhum. Se a pessoa não se sente incomodada com isso, tá tudo certo. O que importa é que a pessoa se sinta feliz e consiga construir o seu texto. Mas existem aquelas pessoas, como eu, que não consigo escrever um texto, é uma espécie de toque, vamos dizer assim, se o texto não estiver nas normas da ABNT. Isso, como eu disse antes, né? É porque eu gosto muito da ABNT. Eu gosto muito de seguir as regras ou do edital ou da ABNT. Então, eu já tento construir em cima delas. Eu acho que isso facilita para o final, na hora que a minha mente estiver um pouco mais cansada, né? Então, eu construo tudo bonitinho. Então, para essas pessoas que constroem tudo bonitinho, né? Já deixa tudo ali ajustado nos termos que precisam ser, é fazer uma revisão, chegar ao final, ver se de fato você cumpriu todos os requisitos, né? E para aquelas pessoas que preferem fazer de uma maneira mais corrida, sem se ater ao início na parte da ABNT e das regras do edital em si, ir lá e voltar e fazer aquela formatação final. E aí, como eu disse, né, não existe certo ou errado, é um perfil do pesquisador. E, inclusive, isso é algo muito interessante, né, de ser observado e é muito necessário.
Porque se você manda fora das regras do edital, fora das regras da ABNT para uma revista, né? Essa revista ela pode rejeitar, né, o seu artigo. Ela pode devolver para você, para que você faça os ajustes, mas ela também pode rejeitar, entender assim, olha, não compensa mandar para que os ajustes sejam feitos. E eu digo isso porque sou avaliadora de revistas. E às vezes é um detalhezinho que passa, e aí tudo bem, você manda para a pessoa de fato rever e mandar de volta, né? Mas às vezes é tudo. Então não compensa enviar para a pessoa. Às vezes a revista está com prazo apertado. Às vezes a revista quer que já esteja tudo perfeito sem ter que reenviar para o pesquisador. Então, quanto mais redondo estiver, melhor. Inclusive, dois outros pontos, né, que a gente não escreveu aqui, mas que surgiram agora na minha mente, né? Um é a questão de quando a gente vai enviar para uma revista, né, a gente está atento a qual o nível da revista, né? Uma revista A1, B1, C1, C2, né? Qual é o nível de internacionalização? As revistas A são as revistas internacionais, né? São aquelas que te trazem mais prestígio no sentido de quando você vai precisar preencher um barema para uma pós-graduação, para um concurso de professor, elas te trazem uma maior pontuação, né? Prestígio nesse sentido de pontuação. E as revistas B são as revistas que são nacionais e que dentro do país, né, aqui no Brasil, no caso, que é uma classificação da CAPES, que se chama Qualis CAPES, né, e que vocês conseguem consultar no site Qualis CAPES, vou até já escrever aqui para vocês do lado, para que vocês possam ter, pesquisar caso vocês queiram. E aí essas revistas B, elas são assim aquelas revistas mais relevantes aqui dentro do Brasil. As revistas C são as revistas que são nacionais, mas que têm uma relevância um pouco menor. Então é assim que a gente sabe para onde enviar. O texto, os textos das revistas A1, geralmente eles são textos muito aprofundados. Tem revistas A1 que só aceitam receber de doutorandos ou já de doutores, né? Revistas B que só aceitam receber de mestrandos ou de mestres. Então é interessante sempre olhar as regras no edital e estar atento a essas questões das revistas, para que a gente saiba em qual nível a gente está enviando, de por que às vezes foi rejeitado, né? Não quer dizer que, por exemplo, uma pessoa da graduação ou do mestrado não consiga enviar numa A1, se ela for livre para todo mundo. Pode ser que ela consiga, sim, mas às vezes a gente começando vendo os requisitos de baixo, para aquelas pessoas que ainda estão um pouco mais inseguras, né, com envio, começar das revistas C, e aí eu recomendaria a partir da C1, porque a C2 tem baremas, né, que são as questões das pontuações, que não pontuam. Então eu recomendaria começar a partir da C1 e aí ir vendo como é que tá, né, olha, isso aqui me aceitou, então vou passar para o próximo estágio, agora eu vou tentar uma B2, vou tentar uma B1, sabe? Porque às vezes também a gente tem que entender que nós somos seres humanos e que o psicológico impacta na gente. Então, às vezes, se a gente ainda está um pouco inseguro nesse meio acadêmico, pode ser que aconteça de, poxa, fui rejeitado nessa revista. E agora? Como é que vai ser? Será que eu mando para uma mais inferior? Ou será que eu não tenho capacidade? A nossa mente começa a mentir para a gente, né? Como brincam com um trocadilho de mente, a mente enganar e de mentir, né? Então, se você quer vencer algumas barreiras de insegurança, às vezes começa pensando nesses níveis, né? Porque eu tenho certeza que todos vocês que estão aqui, se vocês estão buscando esse conhecimento, vocês vão ter capacidade, ou já têm, ou vão ter capacidade de enviar para um A1, porque vocês estão buscando conhecer, vocês estão buscando se desenvolver, sabe? Então, eu acho que é uma dica muito importante também, essa de conhecer a ideia do Qualis CAPES, né? Eu não sei se a Olivia tem algo a acrescentar ainda, eu vou passar aqui só para o slide final também das dicas de leitura, né? Vou deixar que a Olivia apresente e daí a gente vai abrir também um espaço para dúvidas de vocês, tá certo, Olivia? Bom, concordo e assino embaixo. Na verdade, agora é mais finalizar mesmo, né? Os livros que a gente costuma indicar, eu até busquei um, depois eu vou indicar através do Gleider, vou mandar para ele, é do Humberto Eco. Márcia, eu queria
procurá-lo, mas não estava com a imagem boa para anexar aqui. Aí você me manda o nome depois. Se você quiser, tá escrevendo no chat. Era isso que eu ia pedir Aí. como se faz uma. Isso. Eu estava com a imagem péssima. Mas são os livros que a gente usa para poder fundar as nossas pesquisas. Esse livro, Redação Científica, eu ainda não li, mas eu vi ótimos reviews dele. Por isso que eu coloquei aqui. Mas dizem que ele é excelente, então por isso eu coloquei. Mas o livro, Repensando a Pesquisa Jurídica, é o que embasa todas as nossas pesquisas e aulas. Esse livro, ele é de uma das professoras mais ilustres, assim, da metodologia, lá do UFMG. Ela é, assim, referência para pesquisa jurídica em Minas Gerais, professora Miraci, né? E esse livro tem tudo, de A a Z, de como formular um projeto de pesquisa, e tudo que a gente falou, a gente retirou dele. Então, assim, esse livro vai te auxiliar em tudo que você precisar entender. Ele tem até algumas normas de ABNT, algumas, assim, a maioria, né? Mas é claro que as normas precisam ser atualizadas. Essa versão roxinha é a versão de 2020, então é a versão mais atual, né? Então é bom dar uma atualizada na questão da ABNT, porque, né, de tempos em tempos podem haver mudanças, mas por hora ele está atualizado. Então, assim, tudo que vocês precisarem está nesses livros. Eu acredito que também o que vocês precisarem, a gente está à disposição. A gente deixa nossos contatos também. Pode passar, viu, Márcia? Se vocês quiserem, a gente passa também os nomes dos livros. Se vocês quiserem tirar print, tirar uma foto, vocês avisem. Mas esses são os nossos contatos. Aqui é Centro de Estudos Acadêmicos, é a nossa rede social. Para essas coisas, né, que a gente atua como a ABNT, essas coisas que a gente indicou como auxílio de revisão e etc., que a Márcia especificou no início. Esses e-mails são os nossos e-mails pessoais, o WhatsApp, né, porque a gente atende hoje pelos nossos contatos pessoais mesmo. E no que vocês precisarem, a gente está à disposição. Tanto para revisões textuais, quanto para mentorias de processos seletivos para as universidades, não somente a UFMG, a gente fala muito porque é lá que nós estamos inseridas, né? Mas nós somos abertas a várias outras. Tivemos alunos da UERJ, tivemos alunos da UFPR, né, Márcia? Tivemos da UNB também, tivemos vários outros alunos, mas, assim, não só universidades, como da PUC também, privada também. Então, o que vocês precisarem, a gente faz leitura de edital, dentro da metodologia ABNT, estamos totalmente abertas. E é isso, agora a gente deixa espaço aberto para comunicação, feedback, perguntas. Olivia, antes só de a gente finalizar. Eu só queria falar um detalhe, né, sobre os livros, né? A questão da Miraci, eu que venho de um estado que não, eu não sou mineira, né, apesar de estar aqui na UFMG, eu sou sergipana, e a Miraci eu acho que é referência talvez no direito nacional, porque desde lá eu já escutava falar muito dela, eu usava já o livro dela, usei para o meu projeto de dissertação. Então, eu acho que para outros estados também ela é uma referência. E só para falar rapidamente também do Umberto Eco, ele é italiano, né? Um livro que vocês vão ver que é lá de muito tempo atrás, mas ele é fundamental, porque todas as universidades citam ele, pedem para a gente ler. É lógico que vão ter algumas regras que vão estar diferentes das atuais, tá? Principalmente porque ele é italiano, então as regras são diferentes também. Mas a essência dele de como construir uma tese, de como ter um roteiro para tese, aí quando ele fala tese, não significa só de doutorado, lá tese envolve tudo, TCC, dissertação, artigo, tudo. Então, é como se a gente tivesse aqui se referindo a texto acadêmico. Então, a leitura é ótima, é um bom primeiro passo. Era só isso que eu queria acrescentar, só para que vocês saibam, né, não se sintam perdidos quando lerem o Umberto Eco. E faço das palavras da Olivia as minhas, né, de que estamos abertos para que vocês possam tirar dúvidas, para que vocês possam conhecer mais o centro,
caso queiram fazer uma aula inicial, né, sem custo, para conhecer um pouquinho mais das nossas apresentações. Se quiserem entrar lá no Instagram e conhecer um pouco dos serviços, né, a gente tem posts lá explicando melhor sobre os serviços. E é isso, foi um prazer estar aqui com vocês. Posso? Desculpa, Olivia. Eu Sem problema. vou só começar, porque eu queria pegar antes de tudo, talvez a ideia do que significa cada particularidade. E isso é algo que eu trabalho, não é nem na metodologia só, mas é algo que eu trabalho até dentro do próprio direito internacional. Eu acho que o internacional, às vezes, permite que a gente conheça essas particularidades do monodisciplinar, do bidisciplinar, do multidisciplinar e do trans. O mono, como a palavra já traz a particularidade, né? Uma área só do direito. O bi, duas áreas. O multi, a partir de três. E o trans, eu discordo às vezes até de alguns autores que tratam o trans como o multi, né? Eu acredito que o trans, de fato, seja a intersecção de diferentes disciplinas. Por quê? Porque o trans é você transpor barreiras. Quando você fala sobre transnacional, sobre transdisciplinar, transmultidisciplinar, você está transpondo algo, você está formando ali uma intersecção. Então, de fato, é uma união. Né, que às vezes fica, que às vezes não, que sempre fica indissociável, é como se eu unisse aqui e não conseguisse mais separar, certo? E o multi não, o multi são vários que são assim, três aqui separados, né, sem essa união. E daí, o que que acontece, né? Eu vejo, né, pelo menos no viés, talvez aqui eu esteja falando não só como uma professora de metodologia, mas também uma professora de direito internacional privado, eu vejo que com a globalização, com o mundo, do modo como a gente tem hoje, a gente precisa sentir esses impactos, não só na gente, mas com o que a gente trabalha. Então, eu vejo, independente de se tratar de um artigo, de uma
de um TCC, de uma tese, de uma dissertação, né? Ou então até mesmo de uma resenha, eu vejo a possibilidade de a gente trabalhar de maneira transmultidisciplinar. Por quê? Porque hoje os assuntos, eles são indissociáveis. Quando a gente pensa em um assunto, a gente pensa na união deles, eles já estão conectados antes mesmo de a gente pensar neles. Eles já rompem barreiras. E eu acho que isso, né, auxilia não só no exercício do texto acadêmico, não só no exercício das nossas profissões, mas também na construção de uma sociedade, cosmopolita. E essa sociedade cosmopolita, ela é baseada em alguns fatores, como essa quebra de barreiras e essa associação presa, né, da transdisciplinariedade, da transnacionalidade. E eu acho que quando a gente pensa de maneira acadêmica, né, e por que eu trago a sociedade aqui para uma pergunta que é de metodologia? Porque quando a gente pensa na academia, a gente pensa em pesquisadores. Quando a gente pensa em pesquisadores, a gente entende, né, que os pesquisadores trabalham com indicações de questões que são importantes socialmente, politicamente, academicamente, pessoalmente, né? Então, não é só um viés, são vários vieses. E, sem dúvidas, o viés social e político, ele é extremamente importante, porque não existe um trabalho, uma pesquisa acadêmica sem um posicionamento. Ainda que a gente até conversou, eu e a Olivia conversamos isso com dois alunos nossos na quinta-feira. Não existe você escrever algo sem você perceber de onde partiu a ideia daquele autor, né, que está se manifestando. Eu me conecto com ele de alguma maneira. Será que ele tem os mesmos valores e princípios? Não dá para a gente ir a fundo na questão pessoal, né? Mas dá para a gente ir na questão profissional, os vieses que ele traz, né? Não, isso não significa necessariamente que a gente precisa se manifestar politicamente a todo instante, né? Tem pessoas que têm mais um viés de manifestação assim, outras não, mas na academia não dá para a gente se esconder. Isso é verdade. Então, eu vejo tudo isso muito conectado. Então, consegue, talvez entender como essa área multidisciplinar de várias áreas, né, do direito internacional, com o direito constitucional, com o direito da a sustentabilidade, com o direito, enfim, de outras áreas, um direito civil, de como elas se conectam, e aí isso é a multidisciplinariedade, né? E a transdisciplinariedade é a gente entender que tem outros fatores que vão para além da questão do texto acadêmico, do viés acadêmico em si. E aí, para finalizar, eu queria dizer assim, que eu penso, né, a sua pergunta também voltou para a parte de será que é interessante agir dessa maneira dentro de um artigo, dentro de um TCC, que tem um tamanho menor, né? Eu penso da seguinte maneira. Depende muito do objetivo da pessoa. Se o objetivo da pessoa for um recorte muito fino, algo que está ali é muito específico, ela não vai ter como fugir, muito provavelmente, dessa questão transmultidisciplinar. Porque quanto mais específico, mais transmultidisciplinar ele é. Porque cada vez que você afunila mais, mais específico ele fica em vários detalhamentos. Só que vários detalhamentos que se formam juntos e não se largam. Então, por isso não seriam vários vieses separados. Por isso eu não estou abarcando o mundo, né? Por exemplo, eu adoro trabalhar com exemplos, então vou trazer aqui o exemplo da minha tese. A minha tese trabalha com direito internacional privado, é a grande área. E aí ela parte para a parte dos migrantes internacionais. Daí eu já reporto um pouco mais para migrantes internacionais em situação de vulnerabilidade e que precisam atuar ali, ter um fator de atuação no desenvolvimento sustentável. Então, eu consigo identificar aqui um direito internacional privado com um direito específico de alguma legislação de um país onde eu for trabalhar. Eu consigo enxergar também a questão de que eu estou trabalhando com desenvolvimento sustentável e ainda para completar esse meu desenvolvimento sustentável sai do direito, porque eu trabalho com a nutrição. Então, é uma ligação não só do direito, mas também nutricional. Dentro de uma nutrição com viés jurídico, sim, porém, ainda assim, em uma outra área. Então, entende como ficou muito específico? Agora, se a pessoa
Se a ideia não for ter um recorte tão fino, daí sim é importante pensar então em que área trabalhar. Por exemplo, trabalhar com direito internacional, trabalhar com direito constitucional, o que é que você quer trabalhar, já que você não quer ter esse recorte tão fino? Porque senão fica parecendo várias peças do quebra-cabeça desconectadas. Então, eu acho que vai depender muito do objetivo geral do pesquisador. Eu concordo, concordo completamente, mas eu também acho que é necessário ter cuidado, porque assim, quando você trabalha uma amplitude, talvez um artigo pode ficar sem o embasamento necessário para completar aquilo que você pretende. Então, pode acabar ficando lacunas dentro daquilo que você precisa integrar do seu pensamento, do seu estudo. E assim, eu acho que existem vieses que precisam ser tratados de uma forma ampla para que, né, façam sentido. Então, assim, um artigo, não estou falando que ele precisa ser objetivo, mas ele também não precisa ser uma tese. Então, assim, geralmente um artigo ele vai se limitar aí a umas. Eu já vi artigos de 40 páginas, mas depende muito do objetivo de vocês, né? Então, assim, se vocês querem fazer para um livro ou um edital que vai ter determinadas páginas ou não, é necessário que vocês se limitem àquilo que foi estabelecido primeiro, né? Então, lá depender da. Do que vocês querem, pode ficar muito aberto. E quando a gente fala muito de objetivo, existem recortes a serem feitos dentro desse objetivo. E quando vocês deixam muito aberto, pode ser que fique complexo demais. O que que são esses recortes? Às vezes a gente quer abraçar o mundo, então é necessário ter esses recortes para que não fique uma coisa. Mas eu tenho para falar disso, eu tenho que falar disso, que tem que falar disso. E aí a gente vai puxando coisas que às vezes não tem necessidade de falar. Então, assim, é preciso ter cuidado, mas ao mesmo tempo é cabível, entende? Não sei se deu para responder, mas é isso, dá para se falar, sim. Mas é preciso ser criterioso, sabe? É preciso ter uma análise crítica se aquilo é cabível mesmo, sabe? Então, vamos analisar se dá.